Nunca se teve tanta oportunidade em conseguir uma oferta de trabalho estando no Brasil como agora. E nesse vídeo eu vou mostrar mais uma super chance para você que está me assistindo. Então, bora lá, vem comigo, filhão! Fala filhão, beleza? Seja bem-vindo ao Pera da Brasil, canal criado para ensinar os caminhos que te trazem o Canadá ao longo desses cinco anos aí. Eu venho mostrando todas as oportunidades de se conseguir chegar aqui no Canadá através de uma feira de trabalho. Foi o caminho que eu utilizei, né? Eu percorri esse caminho, vivi na pele todo esse processo e acompanhei a história de mais de 400 famílias, né? Que me deram um retorno, me deram feedback que conseguiram chegar aqui dessa forma também. E nesse vídeo, eu quero ser bem direto com você. Está tendo uma feira nesse exato momento no Brasil, encerrando hoje uma feira de recrutamento. Já fizemos um vídeo anteriormente, essa semana, com mais uma feira que irá acontecer no início do mês de maio, tá? E agora, tem mais uma feira acontecendo virtualmente nesse mês de março. Então, hoje, dia 10 de março. Se você correr aqui, você vai conseguir fazer o seu cadastro, preencher e ainda estar apto a participar dessa feira. São diversos setores, diversas profissões e é muito simples, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo assim que acabar e você vai realmente fazer esse preenchimento e fazer o seu cadastro, aplicar o seu resumo. Eu vou compartilhar a tela com você também aqui mostrando tudo direitinho. Não perca essa oportunidade. Essa é uma das províncias no Canadá que continua com muita oportunidade porque as pessoas continuam saindo de lá. As pessoas também a taxa de natalidade, né, de nascimento é muito baixa nessa província. Então eles realmente querem e estão fazendo um evento para as Américas, para atrair vários profissionais, temos seguidores que já conseguiram oferta de trabalho lá na área da saúde, na área da construção, na área de hotelaria, na área do comércio. Então assim, é uma gama de opções, uma gama de oportunidades. Então não deixe de participar, essa pode ser a sua chance e eu quero em breve que você esteja me enviando a mensagem falando desse jeito. Sobe a música, filhão, porque a job offer está na mão, beleza? Bora lá, então, compartilhar a tela aqui para você entender e saber aonde que é isso. Estamos aqui ó, na província de Newfoundland, e Labrador. Né? Essa província, nós queremos ir nesse verão lá para mostrar tudo para vocês. É uma província linda. Tá? Newfoundland tem 500 e poucos mil habitantes. Essa, essa feira vai acontecer, ó, Job and Study Fair, né? a feira de trabalho e de estudo. É, das Américas, foi feita exclusivamente para nós que vivemos nas Américas. A data, ó, dia 27 de março, ou seja, você tem 17 dias ou 15 dias, né, para participar dessa feira. Na verdade, quanto mais rápido você fazer a sua inscrição, melhor, porque não sei até quando isso vai ficar aberto, né, porque a feira é dia 27, então daqui a 17 dias já vai estar acontecendo a feira. Quero que vocês fiquem atentos nisso aqui, ó. O horário é sete horas da noite, que é o horário da feira, é Eastern Time. Esse é o horário, digamos assim, para você entenderem, de Toronto, de Quebec, City, de Ottawa. O que O é que você precisa fazer? Aqui eu estou falando aqui, ó. Por que você deve participar, tá? Que você vai receber. Olha isso aqui, gente. Você vai receber acesso direto a empregadores contratando em diversos setores. Então, isso aqui é ouro, pessoal. Isso aqui é ouro. É a chance que você tem para fazer a sua aplicação independente da sua área. Eles não estão separando por área aqui. Então, se o seu perfil for bom, se o seu resumo for bom, é aquele que eu falo: se você estiver preparado com um inglês bacana, você tem chance de ser convocado para uma entrevista, de você ser contactado direto pelos empregadores. Tá? Network né, com os empregadores. Né, você vai ter a possibilidade aqui, ó, de fazer o upload do seu resume para os empregadores revisarem, eles achando interessante, eles podem te contactar depois. Tem uma sessão informativa também, falando sobre as opções né, de programas da província. Então, tem muita coisa bacana. Isso aqui, não deixe de participar, porque pode ser as suas chances, pode ser uma virada de jogo para você também, tá? Aqui ele fala sobre os tempos, né? É, como que vai funcionar a sessão. Ó. Vai começar às sete horas da noite. É, trabalho e migre para aqui, né? Para o Canadá. Uh, que está em francês. Eu trabalho com educação infantil, uma área que muita demanda lá. E aqui vai começar a sessão sobre as carreiras, ó, no horário de 10 horas. É, então, vai ser uma sessão grande, longa, com muita informação, muito conteúdo. Então, vale muito a pena você participar. Tá? Tem uns setores aqui falando alguma coisa. Né, os, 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 os participantes são as empresas, que são vários na área da saúde, construção, hotelaria, educação infantil e TI. TI, pessoal de TI aí, ó, tá falando que tem pouca opção, não tá achando opção de TI. Essa chance do Fall é excepcional para vocês. tá? E o que você tem que fazer para participar? Muito simples, ó. Só subir aqui, ó. Clique aqui. Register now. Você vai fazer o seu registro. Abrindo aí, deixa eu ver se vai aparecer para vocês. Já apareceu. A primeira coisa que você vai fazer, ó, vai colocar o seu resumo. Então, você tem um resumê padrão canadense? Coloque aqui, ó. Nesse lugarzinho aqui, ó. escolha o seu arquivo, vai buscar o seu arquivo lá no seu computador. Preencher o seu primeiro nome, o seu último nome, o seu e-mail. Preencher o seu e-mail. Preencher a sua cidadania, país de residência, seu nível educacional, né? Você vai abrir aqui e vai colocar qual o nível educacional que você tem: secundário, bachelor, universidade, diploma, master, doutorado. É, work experience. Você pode colocar até três áreas que você tem experiência profissional. Olha que top isso aqui. Você vai clicar aqui, você pode marcar. Agricultura. Você pode vir e clicar de novo. Aí ah, eu tenho experiência na Automotivo. Aí ah, eu também tenho experiência nisso aqui. Só lembrando que depois você tem que provar isso aqui, viu, gente? Não é só colocar, não. Você tem que comprovar a experiência profissional. É aquilo que eu venho falando há cinco anos aqui. Construa o tripé. Do seu projeto Canadá esteja pronto para a hora que o cavalo selado passar. Ah, tipos. Aí você vai colocar o que é aqui, o tipo de automotivo, se é pequeno, se é médio, se é grande, equipamentos pesados, quem é mecânico de equipamentos pesados aí, ó. Tipo de construção. Então está tudo aqui direitinho para você fazer o seu cadastro. Aqui ele fala se você tem inglês também, ó. Você já fez um teste em inglês? Sim. Ele vai te falar qual o teste que foi, qual foi a nota? Não vai colocar só não fluente francês sim e não como que você fez o teste de exame de francês vai deixar aqui também e sempre né aquilo quanto mais requisitos você já tem mais chance você terá também com os empregadores isso é fato né mas de qualquer forma vale muito a pena você participar porque pelo menos mesmo você não esteja pronto hoje você já vai ficar sabendo né, das oportunidades, você vai entender como que funciona lá, você vai ter um convite da província. Então, futuramente, amanhã ou depois, essa participação nessa sessão informativa pode te ajudar em alguma coisa. Da mesma forma que várias pessoas participando de sessão informativa da província de New Brunswick, que vai ao Brasil duas, três vezes por ano aí, conseguiram, né, através da feira, serem um perfil interessante, serem convidadas e já chegaram aqui como residente permanente, tá? É, quais as questões que você quer saber sobre viver em Newfoundland? Você pode ter três opções aqui. O que, é que você pretende ganhar participando desse evento? Você pode colocar aqui também. Suas respostas. Como que você achou esse evento? Please select. Você vai colocar aqui ó. Outros e vai digitar lá ó. YouTube channel Canadá Brasil, beleza? Quem sabe você fazendo isso aqui, a gente recebe um convite de Newfoundland para lá explorar a província e mostrar todas as oportunidades em logo para você antes mesmo de eu conseguir ir lá. Então, você vem aqui, eu não sou um robô e submeter. Pessoal, não tem erro, tá? Façam isso aqui. Deixa eu voltar aqui. Façam o cadastro. Termina essa aula aqui, termina esse vídeo, fecha aqui, senta no computador e vai fazer o seu cadastro aí e depois eu quero que você me mande a mensagem me contando como que foi o evento de Newfoundland, beleza então é isso vídeo rápido direto para dar informação na veia aquilo que você precisa fazer não tem mais desculpas oportunidades estão aí você quer vir morar no Canadá inscreva-se no canal segue o perfil lá no Insta também segue a Claudinha Canadá Brasil underline Claudia Amaral vou deixar aqui na descrição também todos os nossos links aí para acompanhar a gente nas redes sociais tá e para finalizar, você que chegou até aqui no final do vídeo, é porque realmente você está comprometido e querendo vir para o Canadá. Lembrando que as inscrições do nosso treinamento SOS Emprego no Canadá estão abertas. Faltam poucas horas para encerrar. Então clique aqui na descrição e saiba como eu posso te ajudar a conquistar a sua oferta de trabalho. Beleza? É isso aí. Siga firme, não desista, porque eu não vou parar enquanto você não chegar aqui no Canadá. Deus abençoe você, como sempre. Um abraço.